Antes disso, eu quero dizer para a igreja que Jair Bolsonaro é presidente do Brasil. Agora é uma nova etapa. Meus irmãos, bacana, legal, usamos nossa cidadania, votamos, o povo de Deus é, entendeu não é? o exercício da sua cidadania, não deixamos de ser cidadãos dessa terra. Meu irmão, o que está por trás de tudo isso, não é? Nós não estamos numa brincadeirinha, é um poder de trevas, de demônios, e nós vamos ter que orar, porque. Governar esse país e arrancar as amarras ideológicas infiltradas em tudo que é lugar. Isso não vai ser uma tarefa fácil. Nós vamos ter que orar. Para Deus dar graça e sabedoria a esse homem, porque não vai ser fácil, não. Nos anos 60, a psiquiatra Elizabeth kübler ross desenvolveu um modelo chamado das Cinco Fases do Luto da perda. Ao trabalhar com doentes terminais, ela identificou essas fases que todas as pessoas passariam quando sabem que são doentes terminais, que vão morrer, ou que tem alguma grande perda na vida, algum evento catastrófico, alguma tragédia, e pode ser perdas até pequenas. Só que as pessoas passam por esses estágios para poder superar essa perda. Então esses estágios seriam: primeiro, a etapa da de negação, que é quando você não aceita aquilo que aconteceu com você, né? Vamos supor que você recebe uma notícia que você tem uma doença terminal, você nega aquilo ali, você vai procurar outros médicos, você não aceita aquele diagnóstico e você se recusa a aceitar aquilo ali. A segunda etapa é da raiva. Então você quer descontar em alguma coisa, em alguém. A culpa é de alguma coisa, a culpa é de alguém. Você tem que extravasar essa frustração sua de maneira agressiva. A terceira etapa seria a etapa da negociação, que é quando você. Vai tentar barganhar com seu destino, né, com aquilo que aconteceu com você. Então vamos supor que você vai tentar encontrar alguma terapia alternativa, algum tipo de milagre, buscar alguma intervenção divina, ou negociar com Deus. Então se você me der mais alguns meses, eu vou ser uma boa pessoa, eu vou me reconciliar com meu filho. Então você vai tentar negociar com o destino. A quarta etapa seria a etapa da depressão, que é quando você se entrega à tristeza, você já não vê mais sentido nas coisas, já não vê mais motivos para lutar, fica muito pessimista. E tudo parece muito sombrio e sem perspectivas. E a última etapa seria a etapa da aceitação, que é quando realmente cai a ficha de que aquilo ali não tem solução mais, então há uma resignação ao evento, e, de certo modo haveria uma superação desses dilemas que foram se desenvolvendo ao longo dessas etapas. O, o canal Meteoro Brasil fez um vídeo muito interessante sobre isso, relacionado à morte da democracia no Brasil, então ele utiliza essas etapas aí para descrever. Como as pessoas estão lidando com essa questão da política no Brasil, da eleição do Bolsonaro. Só que tem um detalhe, um porém enorme nisso. Essas etapas são boas para ilustrar as fases que as pessoas passariam né, mentalmente em relação a eventos adversos. Só que as investigações posteriores de psiquiatras e psicólogos descobriram que essas etapas são um mito. Nem todo mundo passa por essas fases, ou por todas essas fases, e nada garante que essas fases existam de fato nesse modo. Então, cada pessoa lida de maneira diferente com a questão da perda, com a questão da morte, com a questão de uma tragédia, com a questão de um evento adverso. Culturas diferentes lidam de maneira diferente também com esses eventos. Então a gente pode ver agora nesses casos aqui da eleição do Bolsonaro que representa um retrocesso enorme para muitas pessoas, para vários segmentos sociais. Então as pessoas estão lidando de maneira diferente com esse evento. Ao longo desses últimos dias, eu vi muitas pessoas de diferentes estágios e não vou dizer que sejam estágios como a Kubler-Ross determinou, mas em diferentes etapas desse tipo de reação a um evento catastrófico. Eu tenho visto muita gente com medo, com medo de fato, medo da repressão, medo de perseguição, medo de ser morto porque é minoria, é uma minoria religiosa, é uma minoria étnica ou é homossexual. Então, pessoas realmente com medo, que querem ir embora do país, que estão pensando, já estão planejando ir embora. Eu vi muita gente deprimida, é muito triste com o resultado. Porque sentem ou porque pressentem que vão perder direitos básicos, que vão viver no um regime autoritário e, e perigoso para as pessoas. Muita gente com raiva, que quer fazer uma revolta violenta, muitas vezes, que querem partir para a rua e quebrar coisas e atacar bolsonaristas. Então, tem pessoas que estão nesse nível também. Há aqueles que estão negando esse evento, que não aconteceu nada demais, que foi uma eleição normal e que está tudo bem. E tem também aqueles que estão negociando, né? que... Talvez, se fizermos tal coisa, se fizermos pressão, se nos opusermos, se resistimos, evitaremos o pior. E tem aqueles que aceitaram o evento já e já estão apoiando o Bolsonaro. Inclusive, boa parte da imprensa está nesse nível também. É, jornalistas e canais de comunicação que simplesmente já passaram a aceitar o Bolsonaro como legítimo e já estão na onda dele. Embora essas fases descritas pela Kubler Ross não sejam exatas e nem precisas, Cientificamente, elas servem para ajudar a gente a compreender como as pessoas estão lidando com essa situação. Gradualmente, com o passar dos meses, as pessoas vão voltar a uma vida mais ou menos normal, embora a gente possa assistir muitas tentativas de minar o regime, de minar o sistema democrático, que vai acontecer, não tenho dúvida nenhuma disso. Já está acontecendo, na verdade, e mais tarde eu vou voltar a falar sobre isso, mas já está acontecendo tentativa de minar o sistema democrático, de minar liberdades, então isso não é uma paranoia, não é um temor infundado, de fato tem acontecido e vai acontecer frequentemente ao longo dos próximos meses. Por isso que o lema nesse momento é resistir, é resistência. A gente precisa criar um grupo de pessoas, criar um movimento de resistência para evitar que a gente perca esses direitos. Como isso vai acontecer, que tipo de resistência vai ocorrer, eu não sei ainda, porque estamos ainda num estágio embrionário, né? Tem pessoas que estão muito tempo na luta já, que já estão enfrentando com militância em diferentes estágios, seja com questões LGBT, seja com questões de minorias raciais, de movimentos negros, seja com questões de direitos sociais, de direitos humanos. Tem muita gente que já está na estrada há muito tempo e lutando por isso há décadas, Décadas também Mas muitas pessoas vão embarcar agora nessa onda e vão tentar descobrir o que elas podem fazer para tornar o Brasil um lugar melhor Elas mesmas sem esperar que o governo faça isso Porque o governo agora será na contracorrente A tendência é destruir conquistas Então o povo, a população, que é na verdade o governo, né? nós somos o governo, nós somos a sociedade Como é que a gente pode fazer para tentar preservar a dignidade num evento como esse? Eu parto do princípio essencial que a resistência deve ser pacífica é, há vários casos na história, eu já citei aqui em outros vídeos o Gandhi, o Martin Luther King Jr., de resistência pacífica que podem fazer grandes mudanças. Então eu gostaria de saber de vocês ideias de como a gente pode resistir pacificamente nesse momento. O que que nós, enquanto indivíduos e enquanto grupos também, que devemos nos unir, é essencial que a gente se una, o que a gente pode fazer para nos defender nessa situação, para preservar direitos. Porque é o seguinte, ao longo de anos, vários grupos... Fecundaram a ideia que hoje está no topo, agora que está no governo agora. Você tem canais no YouTube que estão há anos, desde 2014 pelo menos, defendendo certos valores, defendendo certas mentiras, certo revisionismo, que agora é o mainstream. Você tem pessoas que estão aí, jornalistas também fizeram isso. Você tem grupos organizados como o MBL, por exemplo, que foram plantando essa ideia ao longo de muito tempo. Esse resultado eleitoral agora não é algo que veio do nada. Como você viu no vídeo inicial aqui, as igrejas estão plantando isso também. Então você tem vários movimentos, orquestrados ou não, que plantaram essa ideia, que plantaram esse medo ao marxismo cultural, a esse processo da esquerda né, de querer venezuelar o Brasil, que é uma mentira, que plantaram essa semente do medo ao kit gay ou aos movimentos LGBT. O Bolsonaro não surgiu do nada. Ele é um resultado de anos de doutrinação desses grupos e eles frequentemente dizem que são contra a doutrinação esquerdista nas escolas, doutrinação do Paulo Freire, doutrinação do Marx, doutrinação de quem quer que seja, mas eles mesmos agiram de maneira a doutrinar as pessoas em torno de um ideal, de certos valores que eles julgam ser os corretos. Você tem como base disso, como ponto de partida o Olavo de Carvalho, por exemplo, mas ele não é o único representante disso. Ele foi criando seus discípulos ao longo de muito tempo e eles estão agora na mídia já, gestão lá no Jovem Pan, você tem muitos olavistas lá dentro, tem agora no Congresso Muita gente também que foi cria do Lavo de Carvalho e o próprio Bolsonaro também. Então, isso aqui não é algo que surgiu do nada. Em grande parte, foi um dos casos dos intelectuais que não confrontaram isso, não levaram a sério esse tipo de youtuber, esse tipo de produtores culturais ou esse tipo de intelectuais ultraconservadores, né? Quem fecha esses ideais da extrema direita. A gente permitia com que eles crescessem e agora a gente não pode também ficar nos martirizando porque eles estão no poder. A gente deixou que ele chegasse ao poder. Por isso que a resistência em boa parte agora, parte da união desses canais progressistas, parte da união dessas pessoas que querem um mundo diferente, que seja menos intolerante, com menos medo, com menos ódio. E eu sei que tem muita gente que tem medo de cair na rua, de fazer manifestações, de fazer protestos, mas eu acho que nem toda a resistência tem que passar por esse nível também. É importante que as pessoas vão para a rua e mostrem para o Brasil que há uma resistência, que há uma oposição, que as pessoas não vão aceitar as coisas caladas. Mas também você pode fazer de maneira silenciosa dentro da sua comunidade, dentro da sua família, nas redes sociais mesmo. A gente tem uma grande ferramenta hoje a nosso favor, que são as redes sociais que tem um poder de alcance enorme. E isso parte também, em grande medida, por canais progressistas como esse aqui, como de outros que estão aqui na rede, para confrontar essas mentiras com ideias. Eu não sei qual estágio você está aí, desses estágios de pesar, né, de, de luto, se você está deprimido, se você está com raiva, se você está tentando negociar aí, ou já aceitou isso, ou está negando. Mas é importante que nós nos unamos agora em torno de um ideal de resistência que pode ser para evitar o pior, para evitar um regime autoritário, repressivo e para criar um modelo alternativo também de sociedade, daquilo que a gente pode pensar que seja mais justo para todos nós. Então eu quero ideia a partir de vocês de como a gente pode agir para resistir agora nesse momento. Quais atos podemos empreender? Quais atitudes a gente pode fazer, seja na rede social, seja no dia a dia? Para poder enfrentar agora um governo potencialmente autoritário. Deixa no comentário aqui embaixo o que você pensa, deixa o joinha, assina o canal, a gente se vê por aí. Um abraço e até mais. Tchau!